Será que vai correr atrás? Já tá até preparando as pernas já, ó. Não é pra correr atrás, não é pra correr de mim. Olha os canários de terra. Canário de terra é bonito, é solto. Qualquer passarinho que nasceu na natureza é bonito solto. Agora tem alguns que já é nascido em cativeiro, solto na natureza, depois de velho, não, nem 100% consegue sobreviver. Para sobreviver você tem que criar em volta da sua casa solto, com bastante passarinho ao redor dele, para ele aprender a achar água e a achar comida. Olha o sabiá cantando. Olha que casarão bonito ali, ó.